Top Brasil. O programa que é top. Top Brasil. A apresentação, Ariel Dávila. Eu, Ariel Dávila, por aqui desse jeito, com muita positividade, alegria, sempre junto com você. E olha, abrindo o programa de hoje com Rafa, pescador de ilusões. Se meus joelhos não doessem mais, diante de um bom motivo que me traga fé. Favorita, Top Brasil. Me domina.
Você curtiu Skank, Garota Nacional, e agora com você de 1987, Engenheiros Havaí. Bora lá, que é sonzeira, é top Brasil! Faz correr atrás do horizonte desta highway. Ninguém por perto, silêncio no deserto, deserta highway. Estamos sós e nenhum de nós sabe exatamente onde vai parar. Mas não precisamos saber pra onde vamos, nós só precisamos ir. Não queremos ter o que não temos, nós só queremos viver. Sem motivos, nem objetivos, estamos vivos, isso é tudo, é sobretudo a lei da infinita highway. Quando eu vivia e morria na cidade, eu não tinha nada, nada a temer. Mas eu tinha medo, medo dessa estrada. Olhe só, veja você. Quando eu vivia e morria na cidade, eu tinha de tudo, tudo ao meu redor. Mas tudo que eu sentia era que algo me faltava. E à noite eu acordava apanhado em suor. Não queremos lembrar o que esquecemos, nós só queremos viver. Não queremos aprender o que sabemos, não queremos nem saber. Sem motivos, nem objetivos, estamos vivos e é só, só obedecemos a lei da infinita highway. O vento canta uma canção, dessas que a gente nunca canta sem razão. Me diga, garota, será a estrada uma prisão? Eu acho que sim, você finge que não. Mas nem por isso ficaremos parados, com a cabeça nas nuvens e os pés no chão. Tudo bem, garota, não adianta mesmo ser livre, se tanta gente vive sem ter como viver. Estamos sós e nenhum de nós sabe onde quer chegar. Estamos vivos, sem motivos. Que motivos temos pra estar atrás de palavras escondidas nas entrelinhas do horizonte dessa highway? Silenciosa highway. Correndo pro lado errado, mas a dúvida é o preço da pureza, e é inútil ter certeza. Eu vejo as placas dizendo não corra, não morra, não fume. Eu vejo as placas cortando o horizonte, elas parecem facas de dois gumes. Quanto à América Central, por isso não me acuse de ser irracional. Escute, garota, façamos um trato. Você desliga o telefone se eu ficar muito abstrato. Eu posso ser um Beatle, um beatnik ou um bitolado.
mas eu não sou ator, eu não tô à toa do teu lado. Por isso, garota, façamos um pacto de não usar a highway pra causar impacto. 110, 120, 160, só pra ver até quando o motor aguenta. Na boca em vez de um beijo, um chiclete de menta e a sombra do sorriso que eu deixei numa das curvas da highway. Highway, infinita highway. Highway, infinita highway. Top Brasil, aqui com certeza tem o seu som. Você está ouvindo Top Brasil. Top Brasil, a apresentação Ariel Dávila. E aí, tudo bem? Tudo certo? Tudo ok? Tá curtindo? Calma, tem mais sonzeira pra você. Chegando por aqui, Cazuza. Perdidas, os meus sonhos foram todos vendidos, tão barato que eu nem acredito. Ah, eu nem acredito que aquele garoto que ia mudar o mundo, frequenta agora as festas do Camondê.
Pop Rock é no Top Brasil. RPM, revoluções por minuto pra gente matar a saudade. E falando em matar a saudade, chegando por aqui de um jeito diferente pra você, no Top Brasil, Lulu Santos, De Repente Califórnia. Garota, eu vou pra Califórnia, viver a vida sobre as ondas. Você é artista de beija meus cabelos, as ondas lambem minhas pernas, o sol abraça o meu corpo, meu coração canta feliz. Eu dou a volta, pulo o muro, mergulho no escuro, sarto de banda na Califórnia de passa lentamente e a gente vai tão de repente, tão de repente que não sente saudades do que já passou. Thank you.
ondas. Você é artista de cinema. O meu destino é ser star. Top Brasil, o programa que é top! Ei, você, sim, você mesmo, gosta de música? Quer saber quais são as 500 músicas mais tocadas por hora no Brasil? Então baixe agora mesmo o aplicativo gratuito da Connect Mix Musical. Tudo em tempo real no seu celular. Entre agora mesmo na loja virtual. Disponível em Android e iOS. Connect Mix Musical é o ícone vermelho e ainda tem um clipe da sua música preferida. Baixe agora, é de graça. Connect Mix Musical é o ícone vermelho. Top Brasil! Chorando e esperando amanhecer, amanhecer. As coisas aconteciam com alguma explicação, com alguma explicação. Depois da última noite de chuva, chorando e esperando amanhecer.
Camila! Ô, Camila! Nenhum de nós! Que alegria, que show, que sucesso! É Top Brasil! Com certeza aqui tem o seu som! Você está ouvindo Top Brasil! Top Brasil! Momento clássico! Com certeza embarcando nessa viagem deliciosa aqui no Top Brasil e abrindo o momento clássico de hoje com Rádio Tax. Eva! Aventura humana na Terra. Meu planeta Deus, fugiremos nós dois na Arca de Noé. Olha, meu amor, o final da Odisseia terrestre. Sou Adão e você será. Reduzida a nada, nada mais. Minha vida é um flash de controles, botões antiatômicos. Olha bem, meu amor, é o fim da Odisseia terrestre. Sou Adão e você será. Momento clássico no Top Brasil. Chega de leve, não me chame.
Grafite, Mama Maria, que coisa boa, hein? Só alegria, Top Brasil. E olha por aqui, de 1985, do álbum Olhar, álbum de estreia da banda Metrô, e cujo álbum foi lançado em abril de 85, com você, o sucesso Beat, Acelerando. Top Brasil, momento clássico. Cada vez a porta abrir.
E é o Hit, marcando presença aqui no Top Brasil, com essa música inesquecível, com certeza, Menina Veneno. Aquela nostalgia que você gosta, que você ama, também encontra aqui. É, vambora, Top Brasil! Você ouviu? Momento clássico, no Top Brasil! Ariel Dávila! Dávila! Está no Top Brasil! Uou! Top Brasil, sempre de um jeito diferente, trazendo pra você com certeza o melhor do pop rock. Aqui você se diverte, mata a saudade e com certeza conhece aquela sonzeira que você pensa assim: ah, não sabia dessa. Pois é, no Top Brasil é assim. E ora por aqui, Roupa Nova, Alma Brasileira. Quem manda? Alma brasileira, sangue da cidade. Por seu amor eu me levanto novamente, cheio de vontade. Eu já provei um dia o gosto de sonho que você traz. Quem já dormiu com existe.
fazer a prova. Rock de garagem, funk, samba na cozinha, sertanejo e roupa nova. Quando você se cala, canta o vazio e nada se faz. Quero te ouvir de novo, esse sinto mais. E não vem cair na dança, remexer nossa esperança. Que eu exijo a volta do nosso amor. Venha celebrar a vida, não existe outra saída. Juro na bandeira do coração. Se faz. Quero te ouvir de novo, exigindo mais. Então vem cair na dança, remexer nossa esperança. Que eu exijo a volta do nosso amor. Venha celebrar a vida, não existe outra. É novidade, é Top Brasil. Saí de casa pronta pra peleja. Lei o fogo, amigo, é trégua na madruga. A trombeta soou. Não era, já eu sei, não haveria mansidão nenhuma. Pisar com segurança nesse novo chão. A ocupação se dá de tal maneira. É guerra sem quartel, embate com razão. Pra pertencer e ser em toda esquina. Se na bandeira resta algum corpo.
noite inteira. Peço que concorde, não me peça que eu fale. Entendo que discorde, não espere que eu me cale. Peço que concorde, não me peça que eu fale. Ou espere resistência. Peço que concorde, não me peça que eu fale. Ou espere resistência. Peço que concorde, não me peça que eu fale. Você curtiu Pitty com Lazo Matumbi, a noite inteira, grande sucesso e novidade maravilhosa. Abraço pra vocês aí, Pitty Lazo, sucesso sempre. E olha por aqui de 2019, do ano passado, fresquinho, frescão, Milton e os Lagartos com sucesso, Ódio na Rede. Essa música aí é diferenciada. Bora lá, aumente o volume. Está no Top Brasil. Transformando água em vinho. Cheguei em casa, começou a chover. Terei guiado, liguei a TV. Mais um crime, mais uma explosão. Mais um dia de festa no seu mundo cão. Me faça de novo o que só você me faz.
desse jeito, encerrando o Top Brasil com chave de ouro com eles, os veteranos que nunca caem de moda. Pois é, Capital Inicial conquistando gerações e mais gerações. E olha essa música invisível, o maior sucesso, viu? Mundial. Mundial. Foi show, show. E olha, gente, obrigado a você que nos acompanha do sul ao norte do Brasil, aliás, do mundo inteiro, Europa. Obrigado pelo carinho, viu? Tamo junto, América Latina inteira aí, também peso. Obrigado, gente. Tamo junto, tá? Top Brasil, aqui tem o seu som. E o Ariel Dávila volta aí em breve. Tchau, valeu, fui, yeah! Você ouviu Top Brasil, o programa que é top.